mas o Fagner, né, Fagner, meu parceiro? Vamos jogar duro e vamos botar pra descer hoje, que é tudo nosso, nada dele. Se for dele, nós toma, né, bebê? Então vamos aproveitar e vir pra loja, que tá tudo uma promoção daquele jeito, pai, né? Né, Fagner? Vamos fazer uns stories massa hoje pra vocês, do Jamerson, que meu parceiro, que mais vai, mãe, vai. Então, tô indo lá, você vai ver já, chega já. Eita, que a Giovana já chegou aqui, bem no fluxo. Olha, tudo bom? Então, meu senhor, por que você tá de camisa vestada? Goleiro. Olha o nosso goleirão aqui. Ei, estourado. Eita, bota a mão. Olha. O Bruno é o melhor goleiro do mundo, cara. E terminou já, foi? Derrou três defesas já. Três. Mas vai ter ainda? Vai ter um pau. Mas Wagner, nós chegou atrasado aqui. Peguei uma bateria. Mas é, mas graças a Deus. Como é? Ele ganhou de tudo. Botaram o James pra ser goleiro. Menino, que aqui tem cada filezinho. Tá no grau, viu? Cada um gostoso do caralho. Wagner, nessa toca não é aí não, bora pra lá, bora, nossa toca é cá. Olha pro Sérgio, você não foi jogar por quê, Sérgio? Vai jogar vôlei, é? Eita, bairro vermelho maravilhoso, bairro da Juzona Terra. Eu joguei duro e botei pra descer. Ai, como é bom voltar aqui nesse bairro vermelho e jogar duro. Eita, aqui é a beirada do rio. Olha lá, joguei, olha o Davi. Eita, galera, top do Brasil, do mundo. Rua do Fogo, aqui era onde era os Douglas, a Plaza Tenório. Eita, galera topada do Brasil e do mundo. Oi, meus amores, deixa eu falar uma coisa maravilhosa pra vocês, que vocês vão super amar. Giovana vai ensinar um joguinho top, maravilhoso, no grau, topado. É super rápido, super fácil. De repente você vai aprender pra você ganhar seu aquezinho dentro da sua casa. Que o foguetinho da Spaceman já é sucesso, então aproveite. Faça já o seu cadastro. É apenas um minuto, você faz o cadastro rapidinho, direitinho. E com um real você já pode começar a fazer suas apostas e jogar duro e botar pra descer. Então aproveite. Vamos lá, foguetinho da Spaceman, massa, no grau, topado, bebê. E lembrando a vocês, meus amores, que esse joguinho é pra maiores de 18 anos, viu? Então aproveite, clique aqui, ó, no link que a Giozona tá deixando. Clique agora no link pra você começar a fazer suas apostas, ó, e ganhar o seu aquezinho. Aproveite, jogue duro. Então aproveite que o foguetinho da
F12. É o foguetinho da Spaceman. Aproveite, gente. Clique no link que a Gizona tá deixando. Vamos lá, vamos fazer suas apostas, jogar duro. Pra gente ganhar nosso aquezinho, ganhar nosso dinheirinho pra pagar nossas contas. Vamos lá pra Gizona ensinar vocês de novo, ó. Aposto aqui, apostei 100 reais de novo. E eu quero ver quanto é que a Gizona vai ganhar, viu? Vamos lá. É super fácil, rápido. Aposta aceita. Vamos lá, sobe foguetinho. Sobe, jogue duro. Vamos lá, Gizona. Vamos lá, Gizona. Vamos lá, Gizona. Vamos lá, subiu. Parou. Parei, parei. Eita, 235, menino. É vitória, dinheiro, é dindinha, qué. Bom, amores, vou ensinar você como apostar aqui no joguinho. Vem cá, Gizona. É só você confirmar aqui o seu joguinho maravilhoso e deixar jogando duro aqui, ó. Vamos lá. Vamos botar pra descer. Aposta aceita. Vamos lá, vamos lá. Eu quero din-din, eu quero dinheiro. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos jogar duro. Deixa eu ver quanto a Gizona ganhou. 247, bebê. Por isso que eu digo, vamos junto com a Gizona. A Gizona ensina vocês. Olha, ganhar coezinho. Poxa, meu, foi demais. Tamo junto, bebê. Eita, como ela tá arrasando. Jogue duro aí, lavando a sandalinha, né? Eita, pra Priscila, olha onde ela botou a outra. E a máquina da Gizona parou, pronto. Agora vai se lavar todo mundo aqui que tá parada, viu? A máquina, não sei o que o Jamerson fez enquanto eu tava viajando, pronto. Aí, cadê? O que é isso aqui? Eita, que cueca. Volta, e você tá lavando com um detergente, é, Priscila? E é com o quê? Sabão. Um sabão, né? Eita. Ah, essa daqui tá de molho, é? Eita, e aqui ó, ainda tá meio sujinho. Limpe, jogue duro. Tem que aprender a trabalhar. Então, meus amores, a Gizona descobriu uma plataforma com vários joguinhos super legais. Além de você estar jogando, você pode estar faturando uma coisinha, uma graninha extra maravilhosa, a qual vocês vão amar, meus amores. Então, meus amores, está esperando o quê? Corra lá, aproveite. Veja os próximos stories que a Gizona vai deixar aqui para vocês aprenderem tudo direitinho. Que é para você ganhar o seu din-din, tudo certinho, tudo direitinho. Você sabe que Gizona só ensina coisas boas para você lhe ajudar dentro da sua casa, dentro do seu lar. Então jogue duro e aproveite e bote para descer.
Eu vou explicar a melhor parte, meus amores, para você, que é a parte do depósito. A partir do momento que você depositar na plataforma, você já vai estar ganhando uma porcentagemzinha. Aí que tem bem detalhado. R$ 50 você ganha 5%, R$ 80 8%, R$ 120 e assim vai indo. Por exemplo, vou colocar aqui R$ 20. Colocando R$ 20, você vem aqui em depósito, vai gerar um QR Code para você estar apostando na banca. Para apostar na banca, tá podendo apostar a partir de R$ 1. Só que para gerar a banca, você tem que fazer o depósito de R$ 20. Aí você vai jogando do jeito que você quiser. É super fácil. Então, aprender o jogue duro. Então, vou mostrar para vocês tudinho direitinho como é. Você faz a sua apostazinha aqui, maravilhosa. Viu que coisa boa? É assim, ó, o joguinho é maravilhoso. Eu amo esse joguinho do Jimbo, porque é ótimo, maravilhoso. E é super fácil. Topou aqui, fez sua aposta, pronto. Meus amores, Gilzona vai deixar o link dela aqui para vocês clicarem e já vai cair lá no site. É maravilhoso, onde você pode ganhar sua rendinha extra. Então aproveite e clique aqui no link da Gilzona. Bom dia, Bruno. Como você tá? Tô bem. Tá bem? Cadê seu irmão? Tá em casa. E você tá logo cedo andando por aqui? Ele tá dormindo ainda? É. Ainda? Você tem quantos irmãozinhos? Seis. Quatro homens e uma menina. Quatro homens e duas meninas? É. Eita, mas você tá bem? Vai pra escola? Sim. Você estuda de manhã ou à tarde? À tarde. Tá bom. Deus abençoe. Você é um menino do bem, viu? Que Jesus abençoe você. Tem quantos anos, Bruno? Sete. Sete anos.